A gente tá aqui no aeroporto, né, amor? Peraí, deixa a gente cuidar da bolsa, que a gente larga a bolsa aqui. Que é Rio de Janeiro, meu amor, tem que cuidar. O Diego falou assim, fala, amor, o que você falou? No meio do aeroporto aqui, todo mundo olhando, ela fazendo o look do dia dentro do aeroporto. Fazendo o look do dia, gravando vlog, gente. Deus me livre fazer isso. Hoje é o dia de eu viajar pra São Paulo, né? Vai ser um encontrinho no sábado, eu tô muito ansiosa pra ver vocês. E eu vou mostrando tudo pra vocês como vai ser esses dias aí. Agora a gente vai pegar nossa mala e estamos esperando sair dali, ó, que não sai. E vamos pro hotel agora, né, amor? Vamos descansar. Dormir um pouquinho porque... Gente, acabei de chegar aqui no hotel, ó, já fiz o meu check-inzinho. E, ó, e tá todo mundo aqui me atendendo. Tava todo mundo me esperando, eu cheguei, achei que eu ia ter que falar com quem eu falo e tal, não, já tá todo mundo me esperando aqui, gente. Só faltou uma faixa. Então é isso, gente, mostrar como que é o hotel, daqui a pouco eu vou dar um passeio por aqui. E é isso, vem comigo. Então sejam bem-vindos à Transamérica da Advance, no apartamento é o 12... Que a Karina vai 1204, as duas chaves de vocês. E a internet tá aqui dentro pra vocês conectarem. Eu já ia perguntar. Porque se não tivesse internet, eu já ia chorar. Né, amor? Não, tem quatro acessos. Botei Diego pra carregar a mala. Vamos ver. Ai, que bonitinho. Olha, gente. Tem um monte de coisinha. Cheiroso o quarto? Tem um sofazinho aqui, ó, pra gente... Ah, adorei já! Aquele ali é o meu homem da mala. Olha que bonitinho esse quarto, olha, todo grandinho. Gente, chegamos em São Paulo, agora vamos organizar tudo. Eu quero conhecer o hotel, quero ver onde vai ser a sala do encontrinho, mas acho que hoje não vai dar pra ver, porque ela falou que tá tendo evento no hotel. Agora a gente vai procurar alguma coisa pra comer, porque a gente tá com fome. Mas tá um tempo feio aqui em São Paulo, né, amor? Tá chovendo. No Rio dá até praia hoje, gente. Vamos comer. Olha o que eu fiz. E um beijinho. A produção, elas estão fugindo. O que, que é isso? Não. O que, que é isso aqui fugindo aqui? O que, que é isso? A pessoa sai correndo. Quem desenhou? Quem é? A Fernanda. Gente, ó, elas desenharam uma vaquinha. Retira sua senha aqui. Que tá bonitinho. Não, ficou bonitinho. E o que vocês fazem toda vez que eu chego aqui? Fala. Deixa eu mostrar pra vocês como, cadê? Onde a salinha? Ai, que bonitinho. A gente tá arrumando aí. Ó, aqui a salinha. Ó, tá tudo arrumando pra amanhã, gente. Bom dia, gente! Hoje é o dia do meu encontrinho. Eu já tô linda pra encontrar vocês, ó. Brincadeira. Já fui tomar café com a Bruna, com o Leandro, com a Sabrina, com o Diego. A gente já comeu pra caraca. E, gente, já tem gente aqui. Que horas são, amor? 9h50 da manhã. Eu vou mostrar pra vocês. É, já tem gente desde 8 horas, que o pessoal do hotel falou. Eu vou filmar pra vocês na encolha, porque da janela do meu quarto dá pra ver. Ó. Olha lá, gente. Já tem o pessoal ali sentado ali na lateral do hotel. Viu? E agora eu vou tomar banho, porque, gente, meu cabelo, olha aqui, ó, nem entra. Ó. Ah! Vou tomar um banho, lavar esse cabelo, começar a fazer minha unha com a minha unha, gente. E é isso, vou mostrar pra vocês esse dia de encontrinho que eu tô muito ansiosa. Ai, tô ficando com dor de barriga de novo. Esse look não tá meio paquita? Ou esse?
que acabou de chegar aqui, a Vivi, e eu vou pegar ela quando ela chegar aqui. Vou dar um susto nela. Gente, que acabou de chegar do Rio, fez boa viagem, amiga? Fez boa viagem, amiga? Fiz, graças a Deus. Pegou turbulência? Não, foi tudo tranquilo. Bom. Que bom. Ai, gente, Vivi chegou aqui na minha bagunça, agora a gente olha a bagunça. E é isso, gente. Gente, ó, tô com um olho sim e outro não. Olha quem tá aqui ajudando a fazer a lembrancinha. Se apresente. A Grazi, CBB. Falando de feminice. E vou deixar o link aí embaixo pra vocês visitarem, tá? Esse momento jabá. Sabe que eu faço jabá. O negócio é fazer jabá. Gente, olha a bagunça que tá esse quarto. Eu já dei o décimo susto na Vivi, né, amiga? Acompanha o Snapchat, vocês vão ver, gente. Eu só dou susto nas pessoas no Snapchat. Ontem eu dei no Diego. E é isso, gente. Agora eu tô aqui terminando de maquiar. A Grazi tá ajudando aqui a fazer. Eu tô terminando de maquiar, mas daqui a pouco eu vou ajudar ela também. E tá aqui, ó, minha baguncinha que tem na janela. E é isso. Esse dia de encontrinho que eu tô muito feliz. Gente, já tô quase pronta, ó. Pintei minha unha. E olha como tá lá embaixo, gente. Olha. Olha, tem gente até lá atrás. Eu ia dar um grito, mas aí eu acho que ninguém vai ouvir. Eu vou ficar no vácuo. E é isso, gente. Agora eu vou botar minha roupinha, que eu tô aqui com a minha camisola do Mickey, né, amor? Tô ansiosa, gente. Tô vambora. Gente, olha que linda que veio me visitar aqui. Oi. Se apresenta. Oi. Eu sou a Lorena. Eu sou a Mariana. E a mamãe delas, ó, conta o que você fez. Conta pra gente o que vocês fizeram. Ontem, a gente chegou ontem à noite, aí a gente tava procurando ela, mas ela tava no evento. Aí hoje de manhã, minha mãe começou a perguntar pra todo mundo onde que ela tava. A gente descobriu e aí eu deixei uma carta embaixo do quarto. E saiu correndo. Cadê a carta dela? Ela bateu aqui na porta, deixou a cartinha e saiu correndo. Aí, né, ela ligou no meu apartamento. Aí chamei de vaquinha e falei, por que você saiu correndo? Ela começou a chorar. Ai, gente. Gente, olha a galera que tá lá embaixo. Tô com o pessoal aqui, ó, da organização do encontro. Dá oi, menina. Oi. Cheguei. Ai, olha quem tá aqui. Fala, apresenta. Eu sou Yas, deve ser pra Evelyn My Life. E eu tô muito feliz de estar aqui. Eu falei que eu ia fazer o quê? Que eu ia apertar.
horas. E ainda tem uma fila, eu vou mostrar a fila pra vocês. Vou mostrar a fila. Mas ficou pra caramba também. Eu já tô até sem voz. Queria agradecer a todo mundo. Obrigada.